Oi, humanos! Gente, como é que vocês estão? Tudo certo por aí? Bora começar mais um vídeo legal nesse canal. Hoje, gente, na verdade, deixa eu contar a história pra vocês. Esses dias eu resolvi dar uma mudança aqui no meu quarto pra poder ficar melhor, pra eu poder gravar. Aí eu comentei lá no Instagram que eu fui feliz da vida arrumar. Falei, nossa, achei um cenário, assim, uma posição ótima. Aí quando eu arrumei, eu descobri que o quê? Eu tava feliz demais. Tava muito bom pra ser verdade. Porque tinha uma fucking tomada na minha frente. Eu não tinha visto a tomada, ou seja, quando eu for gravar, a tomada vai ficar bem ali aparecendo. Eu falei, gente, pra eu gravar vídeo lá pro Instagram e tal, não vai ficar legal com uma tomada ali, um negócio aparecendo. Vou ter que arrumar um jeito de tampar isso. É como se ficasse isso aqui, só que lá embaixo, assim, e eu gravando o vídeo. Enfim, eu não achei que fosse ficar legal, eu queria parede neutra. Só como não ia ter como, eu falei, ah, ok, vou ter que organizar um cenário então. Vou ter que comprar alguma coisa pra tampar ali, mas também não posso comprar uma coisa só, senão vai ficar muito estranho. Enfim, aí comecei a pesquisar a ideia pra poder arrumar um cenário novo. E é isso que eu vou mostrar pra vocês hoje. Então, antes de eu começar a arrumar o cenário e mostrar as coisas que eu comprei, se inscreve no canal, deixa o like, deixa um comentário. Eu amo vídeo de decoração, assim, não tem muita coisa não, mas eu vou mostrar pra vocês que vocês fazem parte de tudo, então eu vou mostrar tudo. Vou mostrar como é que tá aqui agora ou antes, vou dar uma limpeza, vou mostrar as coisas que eu comprei e falar o preço, e depois a gente começa a arrumação. Tô ansiosa pra arrumar, pra ver como vai ficar, porque na minha cabeça tá muito bom, mas na prática... Tomara que seja bom também. É nessa parede aqui, gente, que eu vou gravar. Só que ela é toda cinza, perfeita. Mas ali tem a fucking tomada que fica aparecendo. Essa aqui não aparece não, porque eu gravo só assim. Mas fica aparecendo aquela ali. Eu falei, gente, eu preciso comprar alguma coisa pra tampar. Só que eu queria uma planta. Só que só uma planta aqui ia ficar estranho. Eu falei, não dá pra comprar só uma planta. Aí eu vou mostrar pra vocês o que, que eu comprei que eu acho que vai ficar bom. Ainda não montei, não tenho ideia de como vai ficar, mas na minha cabeça tá bom. Aí eu vou tirar essas coisas daqui agora. Tirar a luz, tirar esses fios, tirar aquele banquinho. E começar a arrumar, limpar primeiro, porque tem que limpar ali. Depois eu vou mostrar pra vocês eu arrumando, mas também vou mostrar as coisas que eu comprei e o preço. Vocês as coisas que eu comprei. Eu comprei tudo, gente, no caçula. Vamos começar com essa sacola aqui. Quando eu fui buscar referência, inspiração das coisas, eu vi tapete. Eu falei, cara, eu acho que tapete vai ficar legal. Porque eu queria um lugar bem clean e o piso aqui de casa é um piso marrom escuro. Aí eu falei, se eu comprar um tapete branco, eu acho que vai ficar bom. Aí eu fui procurar tapete, mas eu não achei do tamanho que eu queria, porque eu medi aqui o espaço certinho e tal, e é muito difícil achar na medida certa. Aí eu fui na parte de tecido, tinha o tapete, né, o tecido que eu gostei. Aí eu mandei cortar lá do tamanho certinho que eu queria e vai encaixar perfeitamente. Que é esse branco aqui de pelinho. E, gente, vocês não têm noção do quão barato foi. Vocês sabem que tapete não é uma coisa barata. Pelo menos aqui onde eu moro, assim, 100 reais é um tapete daquele tamanho comum. Inclusive, ia ficar pequeno pro tamanho aqui do meu quarto. Esse aqui, ele é bem de pelinho mesmo. Acho que vocês conseguem enxergar aí na câmera. O tamanho é... Acho que é 1,5 por 1. Acho que é isso. Acho que é 1,5 por 1. Ele é bem, bem grande. Assim, ele tá dobrado. Depois eu vou abrir aqui pra colocar e vocês vão ter noção do espaço. Mas, gente, ele foi 30 fucking reais. Muito barato. Foi 30, 33, alguma coisa assim. E ele é muito lindo do jeitinho que eu queria. Nossa, tá soltando muito pelo aqui, inclusive. Vou ter que varrer tudo de novo. Merda. Aí, pra não ficar só o tapete e a planta que eu queria comprar, a planta eu queria desde o início. Eu falei, gente, vou comprar um quadro. Eu queria um quadro com a moldura branca, a tela, né, o fundo branco e uma frase, uma palavra escrito em preto. Mas eu não achei escrito assim do jeito que eu queria. Então eu comprei do tamanho que eu queria, com a moldura que eu queria, que era a moldura branca. Mas eu só achei com essa estampa aqui de planta. Não amei, assim, não era o jeito exatamente que eu tava querendo, mas é o que tinha. E eu não achei que ficou feio, porque com a planta combinou muito. Mas eu tô pensando em talvez mandar fazer, ou eu mesma fazer, imprimir, ainda não sei como é que eu vou fazer isso. Mas uma outra estampa e do jeitinho que eu queria, sabe? Tudo branco, escrito alguma coisa, mas ainda não sei. Eu gostei desse, então por enquanto eu vou usar. Mas se eu quiser também, é bom que já tenha a moldura do jeito que eu queria. E eu só faço do jeitinho que eu queria a estampa daqui. Ele custou, calma que eu vou olhar na notinha. Agora certinho pra vocês quanto que foi. O tapete foi R$34 e esse quadro aqui foi R$36,99, R$37. Esse quadro aqui, no caso. Aí, agora vamos pra última coisa, que é a planta. Eu comprei esse vaso aqui. Calma aí, deixa eu desembrulhar pra vocês conseguirem ver. Meu Deus, plástico bolha. Eu comprei esse vaso aqui, lindo, branco, pra poder colocar a plantinha que eu comprei também. Eu queria branco, porque eu queria tudo clean, assim, clarinho. Por isso que eu comprei o quadro com a borda branca, comprei o vaso branco. E esse vaso aqui foi R$28. Achei bem baratinho também, o preço bem bom.
E ele é de vidro. Achei muito lindo e chique. E pra finalizar a planta, eu comprei planta artificial. E foi tudo lá no caçula mesmo, gente. Foram essas plantinhas aqui. Quando eu abri assim, elas vão ficar um pouco mais espalhadas. Mas a gente viu no vaso, gostou assim do meu gosto e tal. Amei. Comprei 3 tufinhos. E esses 3 custaram... Cada tufinho custou 15 reais, então foi 45 as plantinhas. É isso, 45, o vaso 28, o quadro 37 e o tapete 34. Agora chegou a hora de montar, que eu tô ansiosa. Vamos, gente, montar, que eu quero ver como é que vai ficar. Imagina se fica uma bosta. Nossa, eu vou ficar triste demais. Bora! Gente, hoje já é outro dia, eu vim mostrar pra vocês como é que ficou o cenário ali, porque eu esqueci totalmente de mostrar. Então olha como é que tá lindo. Gente, ficou assim. Eu não lembro se eu mostrei pra vocês que eu tinha trocado de lugar o quadro com a planta. Não lembro se eu mostrei, acho que não. Mas enfim, troquei de lado, acho que assim ficou melhor. E eu coloquei o meu espelho aqui também. Eu tenho esse espelho branco e eu coloquei aqui só por enquanto. Mas na hora que eu for gravar, eu vou tirar e vai ficar só esse cenário aqui. O que vocês acharam? Eu amei demais. Gente, então ficou assim o cenário e ele vai aparecer lá no Instagram nos vídeos que eu posto. Então você me segue lá pra você não perder nada. E também porque lá eu tô 24 horas por dia conversando com vocês. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o like, deixar um comentário. Um beijo. Tchau.